and we're about to see the greatest Paralympian ever. And is this going to be the moment when he gets gold? Here goes Pistorius. Look at him go. Oscar Pistorius absolutely storming away. Oscar Pistorius, he's been caught by Oliveira of Brazil. He just came from absolutely nowhere. Você acha que a sua vida vai se dividir em antes e depois desse Big Brother? Você queria fazer esporte e acaba modelo. O mundo queria um pedaço de você. Eu acredito que Deus não errou quando me fez deficiente visual. Ele simplesmente entregou os olhos para alguém que estava do meu lado. Quando eu preciso, eu só peço emprestado. Eu sei que seria diferente se eu ganhasse uma, né? Eu acabei conquistando 9. E aí o peso muito maior. Às vezes, as pessoas acreditam mais em mim do que eu próprio. É, meu chapa. Você achando que ia mostrar os cadeirantes tudo bonitinho. Olha que lindo esse mundo. Chapa é quente. Bora. Fico puto. Depois que pede, sai chorando. Chora no caralho. Tem que lutar lá dentro e ganhar essa porra lá dentro. 1, 2, 3! Para! Para! O pau vai torar, malandro. Aqui é loucura, aqui é roseta. Quem não tem mão, cara. Ele não tem apoio, ele não tem equilíbrio. Não dá pra ter coisa que não é só humano. Te bato porque você é cego. Quando ele acabou de falar, eu dei a primeira porrada. Pau! Não teve dúvida. E foi pra cima. E vambora. Hey, did you like that video? Well, I've got some movie trivia for you. Did you know that, like Facebook, Star Wars was originally prefixed by the definite article the? Much cleaner without it, don't you think? For this and more movie facts, click on more videos. Or for more trailers, click on the playlist.